Deus te abençoe e renovo da alma para a sua vida. Você é uma bênção. A porta que o Senhor não pode abrir. A porta que Cristo não pode abrir. Tem, sim, tem essa porta. É certo que ele mesmo disse que ele é a porta. Ó, João 10, verso 9. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, entrará, sairá e encontrará pastagem. Bem como ele diz lá em Apocalipse 3, verso 7, verso 8, a parte B. Que o seguinte, olha, o anjo da igreja é uma verdade dentro do contexto, bem como fora do contexto. Continua sendo uma verdade. Que diz o seguinte, olha, o anjo da igreja de Filadélfia escreve estas coisas, diz o santo, o verdadeiro. Aquele que tem a chave de Davi, que fecha ninguém abre, que abre ninguém fecha. Ele continua na parte A do versículo 8. Eis que tem um posto diante de ti, uma porta aberta, a qual ninguém poderá fechar. Então ele abre portas nas nossas vidas. Ele abre diversas portas. Agora tem uma porta que ele não abre. Ele não abre de jeito nenhum. E tem essa porta também, o diabo não abre. Agora, há uma diferença. O diabo, por não ter a chave para abrir a porta, ele não respeita. Ele arromba. É o que diz lá em João 10, verso 10. A parte A. O ladrão vem somente para matar, roubar e destruir. Vírgula. Aí tem a parte B. Mas Jesus, eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Essa porta, sabe qual é? A porta do teu coração. A porta da tua vida, a porta da tua mente. Já diz lá em Apocalipse 3, verso 20, é uma verdade no contexto e fora do contexto. Que diz o seguinte: olha, eis que tem um posto, eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu vou entrar na sua casa. Cearei, vou cear com ele e cearei comigo. Agora, essa é a porta que Jesus não pode abrir. Só você pode abrir essa porta. E ele está a chamar. Ele está a bater na porta. Esse vídeo, nesse momento, é Deus batendo na porta do coração, querendo entrar. Cabe a você abrir ou não, através das escolhas e decisões. Reflita sobre isso, Deus te abençoe. Se inscreva no canal Renovo da Alma, ative o sininho, curta, comente, compartilhe. Vamos chegar a 1 milhão de inscritos até o dia 6 de junho de 2023. E lembre-se, Jesus está voltando. Prepare-te.